Salve rapaz do meu canal, Filmes Total. Então, mano, antes de começar o vídeo, se inscreva no canal, ativa as notificações e deixa o like, firmeza família. Projota foi assaltado de madrugada na casa dele, né, mano? Vou ler aqui a nota oficial. Como algum de vocês já estão sabendo, vimos informar que o artista Projota foi assaltado nessa madrugada. Sua casa foi invadida e ele foi feito refém. Seus filhos também estavam em casa. Avisamos aos amigos, né, e contratantes, que todos os compromissos dessa semana serão cancelados. Nesse momento, Projota está resolvendo todas as necessidades relacionadas ao caso. E em breve ele irá se pronunciar sobre o ocorrido. E ele fez um vídeo, né, rapaz, sobre isso aí. Vamos ver. Salve minha família, eu acabei de recuperar aqui o acesso ao meu Instagram, meu WhatsApp e tudo. Então eu tô gravando esses stories só pra tranquilizar vocês de que tá tudo bem, as crianças estão bem. E eu tô muito cansado, tá ligado? Então todos os meus amigos, as pessoas que se importam comigo, que me mandaram mensagem, muito obrigado. Amanhã eu respondo. Eu preciso muito só descansar, comer uma coisa que eu não comi o dia inteiro ainda e descansar, tá bom? Obrigado, muito obrigado mesmo por todas as mensagens, por todo o carinho e tá tudo bem, tá? Fiquem com Deus, que meu Deus, Deus é tudo, cara. Deus tá muito aqui, tá? Tá muito aí também com vocês. Amo vocês e um beijo, boa noite. A favela nunca vai vencer enquanto você roubar um trabalhador, enquanto você roubar um cara que luta pelo seu sonho, enquanto você roubar um cara que já conquistou e você vai lá e toma de um mano que veio da quebrada, firmeza? Não de um cara que já nasceu rico, já nasceu bilionário, né, mano? Já nasceu de família rica, já é rico de berço. Tô falando do cara que é de quebrada. Quando você rouba um cara desses, mano, você não evolui. Vixe, agora os caras vão falar: Bruninho, você tá apoiando roubar rico. Mano, o que você quiser entender, você entenda, mano. Forte abraço. E é isso. O que você quiser entender, você entenda, firmeza? E forte abraço, inscreva no canal, ative notificações e deixa o like. Tamo junto.